comigo. Na Manchete, a melhor cobertura. 400 horas no ar. Minuto Olímpico. Um oferecimento. Olimpíada 88. Nesta quarta, rodada dupla no vôlei masculino. 10:30 da noite, Estados Unidos e Argentina. E às 11 horas, um jogo decisivo para a seleção brasileira. Brasil e Bulgária, ao vivo. Olimpíada 88, 400 horas no ar. Um oferecimento Unisys, uma nova e poderosa força da indústria de informática. Sinta-se bem com Molico. Petrobras, do poço ao posto, o motivo é você. Cartão de crédito Bradesco, o cartão que decide. Linha Ford 89, já no seu distribuidor Ford. Olimpíada de Seul. Voltamos a falar de Olimpíadas de Seul. Vamos conferir mais alguns dos melhores momentos do 8º dia de competições. Um recorde olímpico para o basquete brasileiro e um adversário difícil pela frente. Outros destaques, recordes e medalhas nas provas de natação. Valeu, valeu mesmo. Estaremos sempre juntos. Fique com a gente.